gente, hoje eu vou ensinar para vocês como é que se faz chapati. Um pãozinho muito simples que é feito com farinha de trigo, ovos, sal e água. Ele é um pão amassado que a gente assa na frigideira. Como a Adriana bem lembrou, é uma coisa rápida e barata. Às vezes você está sem o que comer no café da manhã, aí você pode fazer esse chapati, porque ele é rápido e barato. Bom, primeira coisa, eu vou usar farinha integral, porque eu gosto de farinha integral, mas você pode usar farinha de trigo comum, tá? Se você não tiver a farinha sem fermento, pode usar com fermento também, não tem problema. Ele vai dar uma subidinha, vai ficar um pouco diferente desse aqui. E uma coisa legal do chapati, pelo menos do jeito que eu faço, é que eu asso ele bem, fica bem sequinho e fica como umas bolachas. Dá pra depois você guardar numa lata e comer mais tarde. Então, quando você tem tempo, você faz um monte e guarda, certo? Bom, vamos começar medidas. Eu vou colocar 2 ovos e um pouquinho d'água e um pouquinho de óleo. E sal, né? E aí eu vou completando com farinha e na hora que der a consistência que der para eu amassar, é a hora que eu paro. O negócio é parar na hora que a massa já estiver dando consistência para você amassar com o rolo ou uma garrafa. Se você não tiver um rolo na sua casa, você amassa com uma garrafa redonda, né? Claro, gente. A quantidade de água. Você coloca água se você quiser. Você pode fazer só com ovo. Eu vou colocar com água. Se você fizer só com ovo, ele vai dar uma crescidinha, né? E com água ele já vai ficar mais durinho, tá certo? Bom, vamos começar. Amor, fale. Pra quem vai fazer a primeira vez, o ideal é fazer um ovo só pra ir testando, pra dar o ponto, né? Pra não perder muito, né? É. Pode ser mesmo. Fazer um teste, né? Aí, gente, vocês misturem bem o ovo, senão vai ficar uma parte com clara e outra com gema, né? O certo é fazer com garfo, mas eu tô sem garfo aqui. Porque essa cozinha é nova, estou... Quer que eu pare e pegue pra você? Não, não precisa não. O sal é a gosto. Tem gente que vai querer sem sal. Eu boto um pouquinho de sal. E eu vou botar um pouquinho d'água. A água não precisa ser quente, pode ser água fria. Quase um quarto desse copo que você colocou, né? Um quarto de água. Um copinho. Mas, gente, olha aqui. Essas medidas, assim, elas são arbitrárias. Você faz aquilo que você quiser. Não queira seguir pela minha receita, não. Porque tudo vai dar certo. Se tiver uma parte líquida com a farinha e o sal, e um pouquinho de óleo. Ó, o óleo aqui, ó. Que é azeite. É azeite. Você pode botar manteiga, você pode botar óleo de soja, pode botar óleo de coco. Pode botar o que você quiser, que seja, desde que seja gordura, né? E depois vai firmar o ponto com a farinha. Isso, depois você firma o ponto com a farinha. É bem rapidinho, gente. Vai aos pouquinhos, né, amor? Vai aos pouquinhos, acho que dá pra pôr tudo. Esse é um pouquinho do Chico Abelha. Ai, Jesus. Não, mas é que eu acho que vai precisar mais farinha aqui, entendeu? Vai dar um monte de bolachinha. Olha lá, gente, tá aqui, ó. Pode trazer a câmera aqui, mano. Tá quase na consistência. Ainda falta um pouquinho, né, de farinha. Daí você vai me perguntar qual é a consistência. É a consistência que não gruda na mão. Quando você consegue pegar nela com um pouquinho de farinha, né? É a consistência que não gruda na mão. Aí, gente, ó, a consistência já deu. Essa é a consistência aqui. Agora eu vou pegar ela com farinha e vou amassar. Quanto mais eu amassar e botar a farinha, mais seca ela vai ficar. Desse jeito, ela ainda tá um pouquinho úmida, né? Então, ela vai ficar meio... Vai ficar meio molhadinha, tá? E a ideia é ficar sequinha mesmo. O chapati é uma bolachinha, né? Uma Não, casquinha. O chapati, na verdade, eu já comi chapati de todo jeito. Ele pode... quando ele fica muito seco, eu já ouvi gente chamar de pão sueco. Pão sueco é aquele pão que fica crocante. Ele fica crocante, bem, bem gostosinho. E pra mim eu chamaria de bolachinha. O chapati, ele é um pouco mais úmido mesmo, tá? Então isso aqui, eu não sei o que vai sair. Na verdade, quando eu começo a fazer uma receita, não essa, né, que eu tô ensinando pra vocês, eu nunca sei o que vai sair. É, e eu gosto de inventar. Então, um pão nunca sai igual ao outro. Bom, gente, agora, seguinte. A quantidade, né, que eu vou pegar. A quantidade é o tamanho da minha frigideira. Deixa eu mostrar. Eu tenho que saber qual é o tamanho da minha frigideira, né? E assim, ó, uma bolinha aqui dessa, eu já começo a abrir com a mão.
Depois eu jogo um pouquinho de farinha aqui em cima para não grudar e vou abrindo. Opa. Ó, ela tá grudando ainda, tá vendo essa massa? Ela pode ser um pouquinho mais seca, mas eu vou fazer ela mais molhada hoje. É só enfarinhando já. É, se for enfarinhando, né? Já solta. E vai ter que ficar bem fininho, amor? Então, vocês podem fazer mais grosso, né? Opa. Vocês podem fazer um pouquinho mais grosso. Vocês fazendo mais grosso, ela vai demorar mais pra assar, né? Então, gente, vocês estão vendo que eu tô super enfarinhando, né? Porque essa massa, ela tá bem úmida ainda. Aí, ó, agora já deu mais ou menos o tamanho da minha frigideira, tá? Aí eu vou aqui, abro a frigideira. Ó, o fogo tá super quente, então eu vou ter que ficar ligado, ó. Vou esperar. Tá? Eu vou ter que ficar ligadão. Uma vez que a frigideira esteja quente, vocês tomem cuidado, né? Porque se vocês botarem aí, vai fazer o outro, às vezes o tempo que vocês vão fazer o outro vai torrar o negócio aqui. Então, eu tenho que ficar de olho. Ó, já tá saindo fumaça, gente, tá vendo? Às vezes compensa fazer, abrir todos e depois ir passando um de cada vez. Era assim que eu fazia, era isso mesmo. É. Abria todos, mas eu tô testando ainda. Vocês viram que eu não coloquei óleo, né? Se ela for de ferro, assim, tiver bem quente, ela não vai grudar, né? Certo. Ela vai grudar se você botar uma frigideira mais fria, assim, uma frigideira mais de alumínio, aí pode ser que grude. Mas, ó, eu precisava ter uma espátula aqui, né? Olha, gente, passou mais ou menos um minuto e meio, porque a frigideira tá super quente, já dá pra virar. Deixa tá? eu mostrar que você virou. Ela virou, ela já tá bem consistente, tá vendo? Já tá dourandinha. É, ela já tá quase querendo dourar, é. Pode fazer sem tampa também, não tem precisão de fazer com tampa, tá, gente? Pergunta que você vai falar. Eu tenho a impressão, queria que você me respondesse, o chapate, quanto mais sequinho, mais ele vai durar, mais dá pra conservar mais tempo? Com certeza, se ele tiver seco, ele dura mais. Porque aí você quebra em pedaço, põe numa lata bem fechadinha e você vai ter por mais tempo, botar um patezinho, uma coisinha assim. É isso mesmo, é. Então, enquanto termina aquele lá, eu vou fazer no próximo. E o tamanho, vocês fazem o tamanho que vocês quiserem, né, gente? Não tem tamanho certo pra isso. E a forma também, às vezes saem uns que não são redondos, né? Até as mamães mais criativas podem fazer uns desenhinhos antes de botar na chapa. Se quiser, faz. Aí, então, aí vocês podem fazer o seguinte, vai fazendo e vai deixando aqui num prato, né? E vai deixando aqui no fogo. Vamos ver como é que tá? Faça um chapate de Dia das Crianças. Ó, aqui, ó. Chega aqui, mano. Esse aqui já deve estar começando a queimar. Ah, olha aqui, ó. Tá vendo que ele começa a ficar com os pontinhos mais pretinhos aqui, né? Deixa eu bater. Ele tá aqui quase bom esse aqui. Porque eu quero que ele fique bem sequinho, tá, gente? Então, vou deixar mais um pouco aí. E o Adriana lembrou bem. Isso aqui dá pra botar semente de chia, dá pra botar amaranto, dá pra botar aquele... Como é que chama? É linhaça, né? Sim. Dá pra botar todas essas coisinhas assim. E aí pega uns moldes de bichinho e faz um café da manhã pra criançada. Esse põe geleia na mesa. É. Façam para os seus filhos, eles vão adorar. É, Dia das Crianças. Começa o Dia das Crianças bem bonitinho. É, Cosme e Damião tá aí. É, pode, pode fazer doce também, se alguém quiser, né? Aí, ó. Agora ele já tá num ponto que já tá durinho, gente, tá vendo? Já deu, mãe. Ó, pega, quando você pega já dá pra saber, né? Dá pra ver. É, tá fazendo até barulho, ó. Tá, eu é gosto uma casquinha. Ele, ó, já dá pra comer assim se a gente for comer agora. E ele faz umas bolhas, desse lado aqui pra ver umas bolhas, faz umas bolhas. Eu vou deixar mais um pouquinho, porque eu quero que ele fique meio que nem biscoito, sabe, gente? Mas já dá pra comer assim, assim, é uma delícia comer ele quente, porque ele ainda não tá crocante. Ele tá... Você quer experimentar? Ou não? Não come glúten. Hoje ela não come glúten. Amanhã, quem sabe, né? É. Ai, os professores podiam fazer com as crianças na escola, é isso? Não é gostoso? É lúdico isso aqui. Aí depois o pessoal assava na cozinha da escola e eles comiam, eles iam adorar. O fogo tá meio lento, eu vou tirar o... a tampa. Agora vai no instante. Como chamava mesmo, amor, o pão da época de Jesus, que é o pão sem fermento? Pão ázimo, né? Acho que é. E se você tiver mais frigideira, você pode fazer na outra frigideira também.
E quem tem uma chapona? Quem tem uma chapona, sabe essa chapa? Dá pra fazer na chapa também. Põe uma tampa em cima, né? É. Tem muita gente que usa isso em reuniãozinha, coloca quebradinho assim em pedaços e bota patezinhos. É isso que eu ia falar. Né? Dá pra comer assim, né? Você faz um patezinho, um cremezinho de cebola, qualquer coisa. É, aquele patê, maionese, patê verde com cebolinha, né? É. E isso aí serve de, em vez daquelas bolachinhas maravilhosas, cheias de conservante, gordura e mais não sei o quê. Você faz em casa uma coisa bem mais saudável, sabe? É. E o povo vai falar assim, nossa, que gostoso, onde você aprendeu? No canal Tico Abelha. Então, gente, dá pra, além disso, dá pra botar assim, uma couve aqui em cima, um ovo... Mexido? Não. Pode ser mexido também, um ovo frito e uma couve, e isso aqui fica como se fosse um prato, né? É, a pessoa pode, você serve na mesa assim, como se fosse um prato. Claro que dentro de outro prato. Né? Não, eu acho que fica mais legal quebrar ele e fazer assim, essa coisa da comida e ele em pedaços. Fica então, mais prático pra pessoa comer. Mas olha que legal, você bota assim um pouco de couve aqui, um ovo frito. Ai, e a pessoa vai quebrando, e fica lindo. E uma cenourinha ralada, né? É assim, é bonito. Ela come isso aqui, depois ela pode comer o prato. Come o prato. Boa, amor, boa. Legal. Eu já percebi uma coisa. Se você amassa ele, né, abre e coloca na frigideira, ele fica de um jeito. Se você deixa ele descansar um pouquinho, tipo assim, 5, 10, 15 minutos, ele vai dar uma crescida, vai dar aquelas bolhas. Ele fica diferente. Ah, né? Que é mais como o pão sírio. É. Que aquele pão sírio, ele tem umas bolhas, tem umas, né? Bolhas, né? Bom, gente, o segredo é fogo baixo, porque fogo alto vai queimar por fora e não vai assar muito bem por dentro, tá bom? Paciência. Então agora nós vamos terminar de assar, depois vamos... montar pra comer, né? Experimentar. Ah, é, vamos montar um prato, né? Vamos. Vamos montar um pratinho com coisa. Pegar couve? Vou pegar couve e a gente faz um ovo frito, né? E mostra assim, bonitinho. Tá, então vou pegar. E uma cenoura ralada, beleza? Tá, vou pegar então. Você pega as coisas, né? Aí a gente come com a mão, que é um pouco mais gostoso do que comer com talher. Ai, amor. Não, gente, é o seguinte, esse negócio de comer com talher é hábito cultural. Eu fui no Marrocos, senta assim 10 homens em volta de um prato, e todo mundo pega com a mão a comida. Ele tinha carneiro assado com cuscuz. Cuscuz marroquino é diferente, não é de milho, ele é de semolina. Umas bolinhas pequenas, é que nem arroz, você vai pegando assim com a mão. Então posso te dar uma ideia? Põe o prato aí embaixo, pega o chapate e usa o chapate como se fosse talher. Boa ideia. Um chapate em cada mão. Gente, se vocês não quiserem sujar suas mãozinhas, façam igual a Adriana sugeriu. Tá muito bom, gente. Você come o talher, come o prato. Delícia. Coisa boa. Essa couve aqui, gente, foi a Adriana que fez. Com o quê? Com torresmo? É, com bacon, mas é uma couve orgânica que a gente ganhou do seu tiãozinho. Do seu tião vai, né? Experimente na sua casa. Essa receita nem a Alexandrina ia fazer. Façam chapate e inventem. Façam patezinhos, façam com geleia. Façam chapate do Dia das Crianças com formato de bichinho. Ai, isso ia ser lindo. Vocês estão estranhando ver eu comer com tanto prazer, né? É porque é esse tipo de comida que eu gosto. É a comida que a gente come. Eu vou tentar fazer com aveia, com farinha de coco. É. Então, esse tipo de comida que eu invento na hora. Porque quando eu começo, tem uma ideia na cabeça. Depois vai surgindo outras, conforme o meu corpo e minha imaginação vão mandando. E aí, isso eu tô com vontade de comer agora. Eu nem sabia que era isso. Mas era isso. Agora nós vamos fazer a sobremesa, certo? Certo. Isso que espera, depois eu volto para comer aqui. A sobremesa a gente vai fazer com aquelas bananas que estão ali em cima do fogão, que a gente deixou de ontem no café da manhã.
elas ficaram na chapa, então elas vão perdendo a água e vão ganhando sabor e açúcar. Vamos ver se tem um garfo aqui. Posso falar uma outra ideia de chapate? Não tem um garfo lá. Pizza chapate. Podia ter um queijo, presunto e tomate. Queijo, pizza chapate. Então, quando ele estiver quase pronto, o chapate, você pode botar queijo e tomate aqui em cima, né? E orégano. E aí vira uma pizza, tipo uma pizza mesmo. É. Né? Boa ideia. Nossa, quanta coisa que dá pra fazer. Você vê como com é versátil? Uma simples, pedaço de pão aqui. E a gente que pensava que não tinha nada na cozinha, tinha só um pouquinho de farinha, um ovinho e um salzinho. Tem tudo. É. Aí, ó, gente, nossa sobremesa instantânea com banana orgânica. Vou mostrar de pertinho, tá? Isso. Ai, que cheiro maravilhoso. Olha que cheiro bom. Agora a gente bota a banana aqui em cima. Nossa, e por senhora. Último, uma canelinha. Gente, bastante pensa canela. Que coisa boa. Gente, se vocês forem muito adeptos do açúcar, vocês podem botar mel, vocês podem botar açúcar mascavo, vocês podem botar açúcar mesmo, né? Mas eu, pra mim, o açúcar da banana já é suficiente. Porque a banana, quando ela cozinha, ela fica mais doce ainda. Gente, sinto muito, mas tá muito gostoso. Sinto muito, por quê? Porque vocês não podem comer. Não, pode fazer um não. Gente, obrigado. Até o próximo vídeo. Parabéns, então. Amor.